Fala pessoal, tudo bem? Eu sou o Diego, está no canal Game The Game. Se você ainda não é inscrito no canal, claro, gostando do vídeo, se inscreva, vai vazar um pouquinho de ruído do ventilador, peço desculpa. E você que já é inscrito, deixa o like aí logo no começo do vídeo, cara. Esse videozinho é super rápido, mas indicado pra galera aí de uns PCs, galera que joga nos PC. Jogos grátis da, né, da Epic Games, cara. Eu não canso de falar, sempre tento trazer algum videozinho falando sobre. E dessa vez a gente tem, eu tô trazendo esse vídeo mais especificamente por causa desse jogo aqui, cara. World War Z. Ah, mano, mas eu não tenho PC legal, não sei o que lá. Cara, pega, adquire o jogo, é um puta jogo legal, bom, que pode ser que tenha vida longa ainda por conta do seu multiplayer e dos players que gostaram do jogo e continuarão jogando ele. Então adquire ele quando você montar um PCzinho. Hoje em dia dá pra você montar um PC legal, a linha Ryzen, até as linhas Ryzen de geração, de segunda geração, você consegue jogar jogos sem placa de vídeo. Suspeito que seja o caso do World War Z. Vou colocar ele aqui pra vocês verem alguns vídeos do game. E também a gente tem o Figment e o Torment vs Punisher. Eu vou mostrar videozinhos e gameplays de cada um pra vocês conhecerem mais ou menos. Mas na minha opinião vale muito a pena adquirir. E eu tô cheio de jogo muito bom aqui, que eu nem sei quando eu vou jogar. Tudo adquirido grátis aqui na Epic Store. Então aproveita essa promo, eu vou mostrar um textinho de cada jogo pra vocês agora. Vamos no Torment vs Punisher. A gente não tem imagem, a gente tem a imagem dele aqui. É um jogo super leve. Esse aqui é um dos, vai rodar em qualquer PC, vai rodar em dual core, 2 GB de RAM, e ele pesa só 500 MB, tá bom? Então é um jogo super leve. Eu vou mostrar por quê. Vamos abrir aqui a aba do E aí, pessoal? Eita, quase que vazou o áudio também. Do jogo, né, da gameplay. Eu vou mostrar o trechinho da gameplay pra vocês. Deixar a tela cheia, como vocês podem ver, o joguinho que é por cima e tudo mais. E, bom, se você tiver alguma crítica de jogos nesse estilo, eu vou te rebater dizendo que jogos, por mais que você ache ele feio, gráfico, o intuito do jogo é a diversão, não só o gráfico. Muito provavelmente esse jogo deve ser muito divertido, e se você tem um computador que vai rodar ele, que você sabe que vai rodar ele, indico sim você baixar e testar, tá ok? Vou mostrar o próximo. Então fechei aqui, e é o Figment. Vou mostrar trechinhos da gameplay pra vocês verem como é que é o game, tá galera? E esse aqui é super legal, acho que vai precisar assim de uma configuração mais, um pouquinho mais forte, mais potente. A gente dá uma olhadinha daqui a pouco no perfil da Epic Games pra vocês verem o que vai precisar pra rodar esse game. É um joguinho mais diferente, aparentemente de puzzle e tudo mais. Vamos ver o que precisa aí pra ele tá rodando legal na sua máquina, cara. Vamos dar uma olhadinha. Dá um esquisão aqui, um pause, vamos voltar pra Epic Games, vamos voltar pra Store. Vamos para os gratuitos e vamos baixar aqui e ver o que será necessário. Tá, olha, ele é um pouquinho, ele exige um pouquinho mais, ó. Ele exige um iCore, quarta geração, 2.3 GHz e etc e tal, 8 GB de RAM, que é surpreendente pra mim, cara, e 3 GB de espaço disponível, que é o que o jogo tá pesando, tá? Eu não sei se o meu PC rodaria, provavelmente vai rodar assim, cara, mas sem qual é a qualidade. NVIDIA GeForce 480, a GeForce GTX 580M, acho que são placas mais antiguinhas, e a R7 265, né? Então acho que o meu PC roda, eu tenho um dual core, né, mas é um dual core de certa forma potente, tá? Então vamos agora dar uma olhadinha agora no World War Z, que é o grande cereja do bolo desse vídeo, vamos dizer assim, né? Aqui o World War Z e mostrar alguns videozinhos pra vocês. Vamos pros próximos. Os videozinhos. Hi everyone, I'm Oliver. Mais de gameplay. Peço desculpa por esses barulhões que dão. Acho que minha facecam vai atrapalhar um pouco. Eu abri um outro vídeo aqui. No coisa, até um vídeo do BRKS Edu. E vamos ver se a gente acha um pouquinho de gameplay de ação aqui pra vocês verem, né? A questão de qualidade gráfica, é um jogo de zumbi, né? O filme é muito famoso, o filme World War Z é um filme que fez bastante sucesso na época que ele foi lançado, e o gráfico do jogo é bem bonito, cara. Eu vou tentar instalar na minha máquina depois. O jogo tá pesando 35 GB, ele exige aí 1.3, acho que terceira geração, algo do tipo. Vou dar uma olhadinha daqui a pouco com vocês, mas vocês podem ver. E é um jogo que você joga em grupo, né? Como se fosse o Left 4 Dead, uma evolução do Left 4 Dead, né? Bem legal, vamos ver o que exige aí, cara, da nossa querida maquinita. Vamos ver as exigências técnicas aí de configuração. A gente
Esses aí de 1,4 terceira geração, como eu falei, um AMD A10, cara. Eu acho que o meu Pentium G4560 é um pouquinho mais potente que esse 3. Eu acho, né? Se esse 3 for um quad-core, aí eu me lasquei, porque o meu Pentium é um dual-core, no caso, né? 8 GB de RAM, que é o que minha máquina tem, 36 GB de armazenamento interno. O GF650Ti, Intel 630, que é o HD integrado, o Radeon HD 5870, cara. Bom, mas resumindo, pessoal, o que eu falo, o que eu indico pra vocês é que sim, instalem, baixem, obtenham, adquiram o jogo. Claro, salva muito bem a senha e o login da sua conta da Epic Store, da Epic Games, né? Porque, cara, vamos lá na minha biblioteca, eu sempre faço isso na maioria dos vídeos que eu falo sobre a Epic Store, cara. Eu tenho três jogos da série Arkham, eu tenho Assassin's Creed Syndicate, que ficou, enfim, grátis. Eu tenho esse Farm Simulator, que nunca foi grátis na qual é o nome da outra lógica, da Steam. Darksiders, agora a gente tem um World War Z, o Hello Neighborhood, eu não sei se é só um trechinho do game, tá liberado, Metro 2013, enfim, a lista é gigante, é tudo grátis, eu perdi um monte, teve um bocado que eu não quis pegar também, cara. Então, adquiram, entre, instale no seu PC, é fraquinho, mas adquira pra quando você fazer a melhora no seu PC, você poder ter jogo pra jogar, é jogo grátis, cara, beleza? Vou ficando por aqui, espero que vocês tenham curtido, peço perdão, o mano até falou, cara, você gagueja muito, cara, não dá pra assistir muitos seus vídeos, eu falei, eu tenho que melhorar, preciso mesmo. Então aqui, então, a novidade do vídeo é World War Z, o Figment, Torment vs Punish, para todas as qualidades de plataforma, um PC mais fraquinho, um PC mais fortes, vão conseguir desfrutar de um joguinho legal nessa quarentena que tá acabando com a gente, né? Muito obrigado por ter assistido, deixa o que vocês acharam aí no like, ó, no, nos comentários, deixa o like, agora sim, e é nóis, valeu, fui!